Agora o Rio de Janeiro com a Taça Guanabara, Botafogo e Vasco em São Januário. O Vasco saiu marcando, Rômulo sofreu pênalti. Giovani bateu e marcou, apesar da trave, repare só, 1 a 0. No segundo, a jogada foi de Giovani, que invadiu a área e cruzou. Mauricinho, de cabeça, aumentou a vantagem para o Vasco, 2 a 0. O terceiro foi uma jogada de todo o ataque. Mauricinho foi até a linha de fundo e cruzou. O Mário entrou e marcou de cabeça. Final, Vasco 3, Botafogo 0.